Fala, player, beleza? Will aqui, você está no canal City Games. Player, hoje eu trago um review, né, para quem quer fazer as suas gameplays utilizando o seu próprio fone Bluetooth, que obviamente ele não conecta direto com o PlayStation 4, né? Somente o fone do PlayStation 4 aí, que custa em média 450 a R$ 500, você consegue conectar ali junto ao PlayStation 4, isso Bluetooth. Porém, no mercado existem outros equipamentos, acessórios aí para você conseguir conectar o fone que você já tem, o fone Bluetooth que você já tem no PlayStation 4, tá? Inclusive também com o microfone, que esse é uma das vantagens, né, do produto oficial da Sony, que ele já tem um microfone embutido e que em outros acessórios você precisa ter mais, né, de um. Você tem alguns recursos, algumas maneiras diferentes ali para conseguir chegar nesse mesmo objetivo. Então, player, o papel aqui é mostrar para vocês, né, um pouco desse conversor, né, que eu adquiri, chamado Knup, e também mostrar com quais fones, né, eu testei ele com pelo menos 5 fones Bluetooth, e eu vou mostrar o resultado aqui para vocês, né, dando um review de cada um e um review, obviamente, também desse acessório. Se você é novo por aqui, não se esqueça de se inscrever, né? Eu quero primeiro agradecer quem se inscreve no canal, quem compartilha e quem, né, interage aí com a gente. Muito obrigado para você. E se você é novo, não se esqueça, né, de se inscrever aqui e colocar no comentário aí o que que você achou, beleza? Então bora pro vídeo. Então, player, eu estou aqui com um conversor Bluetooth XP2, tá? Para PlayStation 4. Então, player, o que que tem aqui, olhando aqui um pouco por fora da caixinha, aqui a gente tem as especificações, tá? Padrão Bluetooth 4.0, mais VDR, sensibilidade, distância máxima, alimentação, conexão, enfim. Aqui tem todas as especificações. É legal também você verificar as especificações aí do seu Bluetooth que você pretende utilizar, tá? E aqui mostra a instalação passo a passo de como que você. O ogro aqui já rasgou a caixinha, né? Mas aqui tem todo o passo a passo de como que você faz o processo ali no seu PlayStation, no PS4, e aqui tem, né, é o wireless para PS4, USB 3,5, que é o P2, né, que é a entrada de fone, e o fone, aqui a compatibilidade dele, e o fone e microfone, que ele também faz esse processo de fone e microfone. Isso aqui é uma solução para quem, como eu comentei, isso aqui é uma solução para quem já tem um fone Bluetooth e não quer investir mais 400, mais R$ 500 praticamente para comprar um fone original do PlayStation, tá? E isso aqui foi o que eu fiz, por isso que eu tô trazendo para você, porque eu tenho, na realidade, alguns fones Bluetooth, tá? Aqui em casa. Então vou abrir a caixinha aqui para vocês verem o que contempla a caixa, tá? Então aqui tem o manual. Vamos aqui para o manual para vocês verem. No manual aqui, player, informações adicionais, alguns, não sei se vocês vão conseguir enxergar aí, cuidados, termo de garantia, se o defeito apresentado for, enfim, todo um passo a passo aqui. Cuidado, se vocês comprarem, cuidado que as instruções de instalação está na caixinha e não no manual, por incrível que pareça. Não sei por que a galera quis economizar algum papel aqui, mas enfim, isso é o que tem no manual. E na caixinha a gente tem isso aqui. A gente tem o microfone, tá? E essa aqui é a parte do microfone, player. Depois eu vou fazer o teste aqui com vocês na prática. Então aqui, nessa parte, vocês veem que tem um buraco aqui no meio. É uma entrada P2 normal, como qualquer fone P normal aqui. E aqui a gente tem uma entrada, um buraquinho aqui, que é por aqui que vai captar sua voz, tá? E que vai servir como microfone, tá? Eu já vou dar um review do que eu achei na questão do microfone aqui, porque para quem joga aí multiplayer com os amigos, isso faz toda a diferença, tá? Muita diferença mesmo. Falando aqui, então, dessa outra parte que parece mais um pendrive, o que que é? É um pendrive, ele vai entrar na entrada USB ali do PlayStation 4, pode ser na entrada frontal ou na traseira. Ele é super pequeno, player. Então você vê aqui que tem a marquinha aqui da Knup, tá? Ele tá lacrado aqui, bonitinho. E aqui a gente tem um botão grande, que é esse botão aqui que você vai fazer um processo para sincronizar
e fazer o pareamento com o seu equipamento, com o seu fone Bluetooth. E aqui tem um buraquinho, que nesse buraquinho aqui, o que acontece? Aqui vai ficar aparecendo uma LEDzinha azul que vai informar se ele está pareado ou não com o seu equipamento, tá? Porque não, como não tem nenhuma interface, né, para você, igual no celular, uma interface para você ver o equipamento que está pareado, você vai ter que fazer tudo por aqui, beleza? Então, agora eu vou mostrar um pouco para vocês quais foram os fones que eu testei e os fones que funcionaram bem, os fones que não funcionaram e o que que eu achei de cada um deles, tá? Deixa eu deixar aqui de lado. Dos fones aqui que eu vou apresentar, um eu só não vou apresentar agora, que é o AirPod da Apple, que é a primeira versão, funcionou, tá bom? Funcionou, super tranquilo, super bem. E os outros eu vou passar aqui para vocês um a um, justamente se você tiver algum desses em casa, para você ficar tranquilo ou não. E se algum desses que eu mostrar para você não funcionar, né, que eu vou dar o feedback aqui se funcionou bem ou não, você já fica atento se você compra esse modelo aqui de conversor ou se você compra um outro modelo de conversor baseado nas especificações, beleza? Então, esse fone aqui, Per, é um fone daquele mais barato que você pode encontrar, na realidade, tá? É quase talvez o fone aí que a galera vende no trem. Esse fone aqui eu comprei lá fora, tá? Eu comprei numa lojinha de. Seria equivalente a uma lojinha de 1,99 aqui. Eu paguei 5 dólares nesse fone. É um fone honesto, não dá para esperar a performance dele, mas você vê que ele sincronizou super bem. Aqui, ó. Tem a luz dele que tá piscando aqui. Ele sincronizou super bem com o conversor Bluetooth aqui. Cara, foi super tranquilo, tá? Dá para escutar, dá para jogar bem, não dá para esperar tanta performance, muito grave, agudo, uma imersão, mas funcionou bem para um fone barato. Então, se você tem às vezes um fone, né, praticamente jogado em casa e você não quer ficar, porra, né, o tempo todo com o fio ali no controle, talvez isso aqui seja uma opção bacana para você, né, tirar ele da gaveta ali e fazer os testes ali, conseguir jogar sem fio. Beleza? Funcionou super tranquilo, bem mesmo, tá? O outro que eu vou trazer, como eu falei para vocês, galera, eu tenho bastante fone aqui porque eu gosto, tá? Esse fone aqui, tá todo embolado aqui. É um fone de uma marca chinesa chamada KZ. Vou até tentar mostrar a marca aqui para vocês, senão eu falo aí. Nossa, tá difícil. Esse fone, player, é um fone que geralmente é usado por profissional, né, de música, que toca, tem um palco ali. Então, deixa eu ver se vocês conseguem ver aqui. Ele não vai focalizar. Aqui, ó, KZ ZS10 Pro. Tem outras marcas desse fone KZ. É sensacional. Eu recomendo demais esse fone aqui. Apesar dele ser um pouco chato, porque ele fica, né, por trás da orelha e você encaixa assim. Mas assim, a qualidade de som que você vai conseguir com esse negocinho aqui, player, é impressionante. E o mais legal é o seguinte: eu comprei esse fone com a entrada P2, que é essa entrada aqui. Então, deixa eu mostrar aqui para vocês. Com essa entrada aqui, eu comprei ele com essa entrada aqui. E ele é um fone que você consegue tirar a cabeça dele. Tá vendo essa parte aqui? Então você consegue tirar a cabeça dele, como tá aqui, e você consegue conectar, né? Tanto no fone P2 que eu tenho aqui, né? Que eu comprei com o fone P2, e depois eu comprei só essa parte do Bluetooth separado, tá? Então, ó, tem autonomia bacana e, cara, funcionou super, mas super bem mesmo, tá? Super bem mesmo. Então, esse formato de fone, né, que ele é ligado por fio, pode ficar tranquilo e comprar, tá? O conversor ali que ele vai funcionar de boaça, tá? De boa mesmo. Então, isso aqui tá 100% funcionando e aprovado. Esse outro aqui é um fone Blitz Wolf, é uma marca que vem crescendo bastante na China. Eu tenho esse fone já tem um tempo já. E esse é um fone player que você liga ele um em cada orelha, como vocês veem aqui. O que acontece? Esse fone ele tem às vezes algum problema de sincronização entre um e outro, porque geralmente o fone esquerdo ele fica ancorado no direito, tá? É como se fosse um escravo do direito. Então, o que aconteceu? Eu conecto um primeiro e depois eu conecto o outro, né? O outro ele conecta sozinho com o par dele.
E não funcionou bem, cara. Eu tava esperando muito que funcionava, que funcionasse, porque esse fone aqui é um fone que ele não precisa, né? Ele tem nada de fio, diferente dos anteriores que eu mostrei para vocês. E ele é muito bom, ele tem um grave muito pesado, é um estilo de áudio que eu gosto, e ele não funcionou. Quando eu conecto dois, quando eu conecto o primeiro, né, no fone do PS, no, no ali no conversor que está no PS4, e o segundo automaticamente já conecta, né, nesse fone aqui, que é o principal, o áudio ele fica sumindo. Ele fica baixando, né, e aumentando, abaixando e aumentando. Tentei ver várias configurações, fóruns, e infelizmente não funcionou bem. Possivelmente, tá claro que é um problema de frequência, tá? Então, nesse caso, se você tem um fone nesse formato aqui, com exceção do AirPods que eu testei e funcionou, pesquise bem, tá? E pesquise talvez até autoconversor, porque com isso aqui da KNUP não funcionou, tá bom? Isso parecido com o Redmi, tá? Da Xiaomi, que é o AirPod. E player, funciona somente um lado, como no Blitzwolf, funciona somente o lado. Quando você sincroniza com o segundo fone, cara, não vai, não funciona. Diferente do Blitzwolf, que ainda funciona, né, abaixando e aumentando o volume, esse aqui ele simplesmente some. Quando sincroniza o segundo, ele simplesmente fone. Então, para esse caso aqui do conversor da KNUP, não funciona, né, com esse tipo de fone, pelo menos com exceção do AirPods. O AirDot aqui, ele não funciona, e nem o Blitzwolf, tá? Acredito porque seja por causa aqui da frequência entre os dois, né? Porque você tem um pareamento depois entre um e outro, tá? Não funcionou, infelizmente. E por último, player, eu tenho esse Sony aqui. E por último, eu tenho esse Sony aqui, cara, que é um fone que eu curto demais, demais. É um fone que eu já tenho aí. O modelo dele é o LEWHCH700N. Então, o pessoal geralmente chama ali de CH700N, tá? Então, player, esse fone aqui, ele é um fone que ele, enfim, da Sony. Até pelo fato dele ser da Sony, ele não sincroniza direto com o PlayStation 4, tá? Então, ele funcionou muito bem ali na parte de sincronização, enfim. O áudio saiu perfeitamente bem, eu consigo aumentar e diminuir o volume pelo próprio fone, que é uma coisa bacana, né? Eu consigo aumentar o fone pela própria interface do PlayStation 4, e aqui eu também consigo aumentar, né, pelo o fone, pelo volume que ele tem aqui, eu consigo aumentar, diminuir o fone por aqui, e funcionou super, super, super de boa, tá? Então, esses são os reviews dos fones, e agora eu vou mostrar para vocês como que vai funcionar o microfone ali no PlayStation 4, tá? E fazer os testes ali de captação do microfone, beleza? Então, agora a gente vai ver entrar na interface aqui do PS4. Então, player, antes de a gente começar a fazer o teste ali, mostrando para vocês na dashboard do PlayStation 4 como que vai funcionar, eu vou fazer o processo aqui de sincronização do conversor, tá? Deixa eu tirar aqui, do jeito que eu sou meio bruto, né? Como vocês viram no vídeo lá. Vou deixar essa pecinha aqui ainda separada, porque a gente vai fazer o teste ali no microfone. Então, essa é a peça que eu comentei com vocês, que vocês vão inserir aqui na parte USB do PlayStation, tá? Pode ser tanto na direita como na esquerda. Não sei se vocês conseguem enxergar, mas aqui, ó, ele tá piscando a luz aqui azul, tá? Ela fica piscando com uma pausa mais lenta, porque ele não está sincronizado, tá? Então, quando ele sincronizar, ele simplesmente ele vai ficar com essa luz praticamente fixa, tá? E a gente vai fazer aqui é o seguinte: vamos sincronizar com esse fone aqui, que é aquele fone mais baratinho que eu comentei com vocês, e o processo funciona super bem e super simples. Vocês conseguem enxergar que tem um buraquinho? Aqui ele está desligado o fone, e o processo de sincronização é muito simples. Primeiro que eu vou segurar o botão aqui, tá vendo que tá refletindo aqui no meu dedo, ó, a luz, né? Quando eu segurar esse botão maior aqui,
ele vai, esse botão aqui, player, ó, esse botãozinho aqui, ó, tá? Quando eu segurar esse botão por 2 segundos, ele já vai começar a procurar algum device e vai automaticamente parear, tá? Só que eu tenho que fazer esse processo igualmente aqui no fone Bluetooth, nesse aqui que eu estou utilizando, e no caso de vocês aí, cada um, e é praticamente a mesma coisa, né? Funciona da mesma forma. Você segura o botão de power e ele vai acender a luz aqui. Ó, tá piscando, ele tá pareando, ele tá procurando. Eu vou fazer a mesma coisa aqui. Segurei por 2 segundos. Na realidade, ele até já pareou. Na realidade, ele até já pareou. A luz tá acesa agora, mas eu vou fazer de novo. Eu vou desligar o fone. Vamos lá de novo. Vou desligar o fone para vocês verem que. Porque ele já estava sincronizado um tempo, tá, pessoal? Então, como foi o último a sincronizar com o conversor aqui da Knupp, ele já pegou e já sincronizou. Aqui não está aparecendo aí, mas vamos lá. O processo é bem simples, tá? Eu vou aqui, ó. Ele vai ficar com essa luz mais piscando. Eu vou segurar, vou ter que desligar, né? Porque eu dispareei. Eu vou parear de novo. Ele deve achar, ó, sozinho. Na hora que ali no conversor parar, ó, parou a luz e aqui também parou. Viram? Então já tá funcionando, beleza? Agora a gente vai ali para a tela do PlayStation. Agora a gente vai ali para a tela do PlayStation para eu ensinar vocês a como que vocês vão configurar esse passo a passo para a voz sair aqui pelo fone e no microfone sair também a captação do áudio da fala, né, da gameplay aí, beleza? Então vamos lá. Então aqui, player, já com o fone pareado, eu ainda não estou escutando nada pelo fone, porque é necessário fazer algumas configurações rápidas aqui, super simples, aqui no painel, aqui em configurações do PS4. Então a gente vai aqui no menu configurações, a gente vai em dispositivos, e a gente vai aqui em dispositivos de áudio, beleza? Aí aqui são dois pontos, tá? Primeiro, o dispositivo de saída, a gente sempre vai ter que colocar fone de ouvido USB BTE Demo. Viram que na hora que eu habilitei já apareceu ali, né, a notificação do fone. Aqui a gente consegue controlar o volume, tá, do áudio. Se o teu fone Bluetooth ele tem controle também de volume no próprio fone, você consegue fazer. E agora, que eu queria comentar com vocês, é exatamente essa parte aqui, que é aquele microfone, né? Deixa eu ver se ele vai conseguir dar um zoom aqui legal para vocês. Opa, até tirei ali. Então, o fone aqui, ó, ele tem um buraquinho, não sei se vocês vão conseguir verificar. Essa câmera, às vezes, ela dá ruim para fazer o zoom. Mas enfim, tá aqui, tá? E a gente vai colocar ali no P2 do controle, que tá aqui, tá? Então a gente vai colocar no P2. Agora deu um zoom melhor aqui. E aqui tem um buraquinho, bem aqui, ó. E aí a gente vai colocar um fone. Vocês estão vendo aqui, ó, que não dá para ajustar o microfone, tá? Então eu vou colocar. E ele já aparece ajustar o microfone, apareceu até a notificação ali em cima. Beleza? Então, qual que é o próximo passo aqui? A gente vai ter que configurar de novo aqui, só colocar, né, o fone de ouvido de saída e ajustar o microfone. Só que o que acontece, né? O microfone ele deve estar aí mais ou menos uns 30 centímetros, né, de onde eu estou falando. E você vê que o microfone ali, ó, ele não está captando nada. Tá vendo ali? No volume, deixa ele voltar o zoom. Ele não está captando nada ali. Eu vou ter que aumentar ali para ele começar a captar o volume, né, da minha voz. Ó, eu estou aumentando. Não captou nada ainda. Não captou. Não captou. Se eu apertar aqui, ó, ele está captando. Tá vendo? Ainda não. Estou aumentando o volume lá, ó. Aumentando, aumentando, não captou nada ainda. Começou a captar agora, tá? Eu tô ouvindo o retorno aqui da minha voz. Começou a captar e agora eu tô uns 30 centímetros, ele tá captando a voz já. Então é necessário você ajustar o nível de captação do microfone no último, tá? Porque aqui, ó,
por onde ele vai captar a voz. Ó, eu só tô tocando aqui, ele tá captando a voz já, o som. Mas tem que colocar no último porque senão ninguém vai te escutar, beleza? Então, player, é praticamente isso. A configuração tá praticamente pronta aqui, super simples, funciona super bem, beleza? Então, agradeço mais uma vez aí. Deixa eu ver se dá zoom lá. Beleza. Agradeço aí mais uma vez a companhia de vocês, né? Qualquer dúvida que vocês tiverem, coloca nos comentários que a gente vai se falando por ali. E se você é novo por aqui, não se esqueça de se inscrever no canal, né? Dê o like, compartilha, ative o sininho aí para ajudar a gente a continuar trazendo conteúdo para vocês, beleza? Eu vou ficando por aqui. Fiquem com Deus, valeu e fui!